suave y trae fía. Firmo das dores dos prazeres. Sobrenome, é claro, que vem de família. Das dores da minha mãe e dos prazeres do meu pai. E nós viemos diretamente lá da linha baixada, litoral de Marechal e Tanto do Paraná, para fazer um showzaço para vocês, com 5 horas de duramento. Era seja bem-vindo, Vilmo, em inglês dos Estados Unidos. Vai ser os bichos puro, cocô! Por que me escrever em alemão? Daí eu entendia! Não se preocupe que eu botei cueca nova. O pente de mim está bem preso. É claro que é o chefe da equipe, é meu único funcionário! Bicho puro com o tá se achando, tá se achando, tá se achando, né? Hoje em dia a gente não sema mais humorista, a gente sema cômico. Quem faz showzaços, passa trota e vai na zaga, jornal, não é humorista, é cômico. Ih, pai, isso é loucura, viu? Isso aumenta as coisas e diminui as coisas. Antigamente a gente era jovem e bonito, hoje em dia a gente é só bonito ainda, né? Eu vou naquele ginecologista de homem. Ele pegou a bicicleta dele, foi pedalando. Quando o doutor botou a primeira luva de borracha, fez aquele schlep, ele arrepiou metade do corpo. Mas não tinha outro jeito de carregar aqui a caixa do lado de cá, cuca, bota em piso no pescoço, varinha de pesca na outra mão, né? E fuma com parágrafo de um açude. E aí, com um minuto e eu pra ele? Que tarde! Só se for agora, né? E como tem que ir? Aqui é porco, né? É claro! É claro que ele estragou a brincadeira! Planeio, Marcira! O vento não come parte, a roça não come gira. Esse meme tem futuro, gente. Meu Deus do céu. Obrigado. Um, dois, três, fia!